Que foi, Miguel? O fogão tá fazendo barulho. Ai, meu Deus, você vai explodir essa casa, Miguel. Miguel, sai daí agora. Vai que o fogão explode do seu lado, meu Deus. Mas, mãe, quando eu abro o fogão, ele faz um barulho, ó. Quer ver? Não, não faz isso! Jurandir! Que foi, mulher? Que foi? Que foi, mulher? Um rato pra me dar uma vassourada nele? Jurandir, olha o que tá acontecendo com o fogão. Miguel, mostra pro seu pai. Tá vendo só, Jurandir?